Gente, nada se compara ao sofrimento de ter uma filha desaparecida. Mas o que importa é que agora a minha pequena e hoje eu me considero a mulher mais feliz desse mundo. Fala sério, você tá mesmo emocionado? Claro que não. Eu nem gosto dessa menina. Filha.
Nada disso pra mim. É tudo pra Manu. Foi mesmo. Agora você que limpava, né, Eu também me apetei ao tudo. Se eu pudesse, eu ficava com ele lá em casa. Você tá sentindo mesmo a falta dele, a beijoca. Ela anda meio triste desde que ele foi embora. Viagem, Lula. Você acha mesmo que um peixe sentiu falta de um rato? Me fala assim. Primeiro, a minha peixa tem nome. E segundo, eles estavam ficando bem amigos, se você quer saber. É sério? Com quem tu ia beijoca amigos? Na verdade, eles eram namorados. Só você mesmo. É sério, até vi que eu vou pro casamento. Joca, gostei. Eu vou comidinha pra ela. Só pra vocês. Agora eu quero comida de volta. Eu tenho que ver esses dois juntos. Ah, mas esquece, é melhor assim mesmo. A Manuela precisa dele mais do que a gente. Ele tá todo preocupadinho, né? Precisa da ajuda dos cúmplices, né? Sei. Você tá todo preocupado porque você gosta dela de verdade. Ui, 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 o amor tá no ar. Ai, Tá vendo que tá de lindo? Tá fazendo, Otávio? E a gente enfiar. Foi uma boa ter vindo. Pois é, você tinha razão. Tava precisando sair um pouco. Agora me conta, Otávio. O que tá acontecendo de tão sério entre você e a Rebecca, hein? Vamos falar sobre isso. Você quem sabe, mas se precisar desabafar, pode contar comigo, tá? Obrigado. E você tá bem pra falar sobre alguns problemas da empresa? Claro. Quer dizer, Então, é um assunto um pouco delicado. Então, se você preferir falar outro assunto, pode falar, você já começou, agora conclua. não, eu tô sendo insensível, né? Imagina. É que você sabe como eu sou quando se trata de trabalho, né? É, eu sei muito bem, tipo isso, quando você bota uma coisa na cabeça, tem que ser na hora. É, bem isso mesmo.